É barca de açaí? Patroneta! Não mente, amor! E aí, o comentário com mais like era a barca salgada challenge. Obrigada, mano, por curtirem bastante o comentário. Isso, então se vocês gostam de vídeo de barca challenge, contra qualquer tipo de challenge, clique bastante no joinha pra gente. Porque a gente pode fazer um outro tipo de barca challenge, né, Jess? Isso, e já vai comentando aí como vocês querem. É, daí o que tiver mais like a gente grava pra vocês, tá bom? Tipo assim, barca doce challenge, ou barca de sorvete challenge. É, e como eu sempre digo, então se o seu coleguinha já comentou o que você quer, você curte o comentário dele aí. É, com mais like vamos gravar pra vocês. Então bora começar, Jess. Aqui temos 20 papeizinhos com ingrediente, daí a gente vai sortear, né? Daí vamos montar nessa barra. Vamos ver que vai ficar mais. Desculpa, mas eu acho que os dois vão ficar gostosos. É impossível ficar ruim, gente. Gente, porque tudo que tem um aqui tem coisa ruim. Coisas gostosas, amor. Então daí eu começo. É, você começa pegando. O que eu gostaria de pegar em primeiro lugar? Ó, o que eu mais quero, gente, é pão de queijo. O que eu mais quero é. Eu não sei o que eu quero, então já vou olhar. Batata frita também é um dos melhores, batata frita. Ah, eu queria batata frita, gente, fala sério. Ah, não, requeijão. Isso já deu. Não sei por que eu li pão de queijo. Requeijão, ela deu pão de queijo. É tipo, tudo a ver, né? Não, mas isso aqui é diferente, olha. É com tomate seco. Nossa, que chique, eu quero. Ela é chique. Meu. Minion! Me passa o Minions. Oh, você já quer pegar eu o Minions? Quero. Eu quero tchau, tudo Minion. Que é meu. Ela gosta tanto de comida que ela até beija a comida. Tipo assim, comida, eu vou ser linda, eu vou te comer. Aí você beija ele. O meu é torta de frango! Ah, eu queria. Você pega, porque ela tá misturada com outras coisas. Ah, eu queria torta de frango. Eu queria torta. O meu é nuggets! Oh! Dois tipos de nuggets! Tá bom, Minions, eu entendi. Você queria o seu coleguinha. Tá, entendi, entendi. Hambúrguer! Nossa, você não tudo que eu queria. Você quer trocar o hambúrguer pela batata frita? Você troca ou não troca? Eu tô pegando dois. Você tá roubando. Não, mas eu queria o hambúrguer, eu queria esse, mas eu também quero esse. Bacon é meu. Assim, eu só posso experimentar. Não, é pra você, porque essa aqui é o que eu vou beijar. Eu dei uma lambida, tá bom? Pizza de calabresa! Ah, depois eu pego ele. Não, eu vou esquecer. Já pensou se eu esqueço a mala que usa? Essa Jerry é muito louca, amor. Vocês acham que Jerry é muito louca? Hashtag a Jerry é gulosa. Ah, eu achei que você me chamou de gulosa. Pão de alho. Eu amo de alho. Eu também. Tá, eu sei. Daqui a pouco vocês vão falar. Você queria tudo, Jerry. É verdade, Jerry queria tudo. Ela quer colocar 20 coisas aqui na barca. Maionese. Ele me bate no pé de feito maionese. Ele não sei. Ele gostou de maionese. Ele virou a cabeça. Virou a cabeça. Esse aqui então você já pegou. Ah, eu peguei esses três? Ah, então já passa aqui. Gente, deixa eu mostrar pra vocês. Calabresa! Olha o tamanho desse. Esse aqui ainda não tem dono e o pastel é meu. Já vou. Deixa eu experimentar pra ver se tá bom. Não. Vai, Mara, você. Ah, foi. Eu já peguei minha calabresa. Nossa, gente, aqui tá um cheiro tão bom que vocês não têm noção. Doritos! Ui, eu amo! Quem também amou Doritos? Fala aí nos comentários. Nossa, Doritos é vida. Doritos é Doritos, né? Se você quiser dividir. Eu acho que não vai um pacote na barca. Se você quiser dividir. Prossiga. Prossegui. Risoles! Nossa, Risoles da tia do joinha. Olha, então dessa bandeja, Mara, duas coisas que já é minha. Então a coxinha. Quem vai pegar a coxinha? Eu ou você? Olha, a coxinha é muito difícil. Amor, já comenta quem vocês acham que vai pegar a coxinha. Vamos ver quem vai acertar. Vai. Ou não, vai ser você, porque você tem mais sorte. Eu já peguei ketchup agora. Cotinha! Vem, cotinha! Quatro ingredientes. Fala, Mildo, vai vir pra mim. Sala, Mildo, um, dois, três e já. Coxinha! Hashtag chateada. Vai, Maro. Ovo! Porque eu sou fitness, eu. Maro, acabou. Vai, pega. Um, dois. Não, pera. O que que fala? Sala, Mildo e ketchup, né? Um ketchup de queijo. Eu quero sala, Mildo. Um, dois, três e já. Pão de queijo. Sala, Mildo. Vai, vai chover pra essa troca. Ai, vai. Sabe o que é uma coisa muito gostosa? Ai, você cortar o pão de queijo no meio e passar maionese e uma fatia de sala, Mildo. Não, gente, tudo que eu mais queria nessa barca era o pão de queijo. E eu queria essa pauta de flango, né? Vamos trocar? Não pode. Jogo é jogo. Esses papeizinhos aqui na mesa, sai, sai, sai. Tá, amor, então agora chega aqui mais perto. Chegou a hora de montar a nossa barca. Então vamos começar a montagem, né, amor? Estava aqui pensando, porque tem tantos ingredientes, olha. Pensando, o que que vamos fazer aqui, né, Jero? Tá difícil. É, tá difícil. Fazer um negócio bem da hora. Pra ver quem que vai vencer esse desafio, né, não, Jero? Eu acho que eu já vou ser perdedora. Eu já pensei em perdedora. Eu estou sem criatividade.
doce. Ah, ela tem que falar isso aí depois do dela, fica mais não, da hora. Não, é sério, é muito difícil. Que nem eu tava falando pra ela, o doce é mais fácil, porque a gente vai enfiando as coisas em cima, vai fazer um montinho. Agora aqui, só pegar meu pastel, colocar meu risoto, colocar meu coxinha. Não, mas é isso que vai ser o desafio, porque você tem que fazer uma coisa legal com esses ingredientes, entendeu? Porque nem Masterchef, você tem que criar com aqueles ingredientes. Olha, eu vou começar colocando os meus, gente. Eu vou começar colocando os bacon. Bem aqui, nessa parte aqui da minha barca, olha. Essa aqui vai ser tipo, como se fosse assim, né, o rabinho da barca, entendeu? Entendi, querida. Entendi. E eu vou começar o meu fazendo? Não sei. Ah, é sério? Ai, não sei. Eu acho que eu vou... Ilumina seu cérebro. Como fala? Já que eu tava falando que pão de queijo com salame é gostoso, eu vou rechear o meu pão de queijo com um pouquinho de maionese, que eu amo. Oh, Deus, você tá peidando. E uma, ó. Eu não tô peidando. Você que tá fazendo pum. Tô brincando, meu amor. E ó, vou decorar assim, ó, com uma calabresa, ó. Oh. Oh, Jerry, parece tão gostoso. Tá que bom. Delícia. É, vamos comer na hora, né? Agora, eu não sei mais o que fazer, né? Ó, tem uns bacon que eles caem. Tem que pegar outro bacon. Amoros, me ajudem. Iluminem minha cabeça. O que que eu faço com esse pastel? Come. Será que dá pra deixar ele aqui? Ou será que eu ponho ele aqui? Acho que eu vou pôr ele aqui. Ai, eles não querem ficar parado, eles. Não fica parado em nenhum lugar, mano. O que que a gente faz? Ó, tô tentando ver o que que dá pra fazer. Olha, eles não param. Aí, gente, já coloquei meu bacon aqui. E aqui vai ser a parte do molho. Que, tipo, vou colocar o ketchup aqui. Aí depois a gente vê que o nosso salgado passa aqui e come, né? Aí vamos colocar aqui ketchup. Bastante ketchup, que a gente gosta bastante molho. Aí, oh, que bonito. Aí a gente depois pega o salgado e passa ali, ó. Delícia. E agora, olha, eu acho que ovo combinaria muito com um cheeseburger, você não acha? Eu acho. Então eu acho que eu vou colocar ovo aqui dentro. Gente, o que, eu faço? Ovo aqui dentro. Ah, porque, gente, eu amo lanche com ovo. É muito bom. Então vai ficar tipo um super x-tudo. Ó, delícia. Aí vamos colocar ele aqui. E o que que vamos fazer com essa torta? Torta. Os salgados escorregam, mano. Torta? Escorrega mesmo, Diário. O que que vamos fazer? Sim. Sim, sim, sim. Um passito bailante, Maria. Não, Mara. Ah, esse amor é tão profundo. Ah, que música é essa? Você é minha prometida. Essa tá pra todo mundo. Sim, sim, sim. Esse amor é tão profundo. Mara, nossa, esse. Quem conhece essa música, gente? Gente, a Diário é louca. Gente, eu queria tanto espetar esse negócio aqui, mas você acha que ele vai cair? Eu também queria tanto um espeto, alguma coisa. Amoros, ele vai cair aqui ou não vai? Será que eu tenho? Sim ou não? Sim. Tá lá, vamos. Vou tentar espetar aqui. Vamos ver se vai dar. Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Gente, o legal é que ele tá parecendo tipo assim um navio mesmo. Aí tinha que botar alguma coisa assim, olha. Assim, né? Ia ficar da hora, hein? Mas não vai dar, né? É pesado, acho que vai cair. Gente, mas aqui tá muito da hora. Que legal. Eu não sei, eu queria fazer um lugar pra pôr maionese. Eu queria pôr aqui, mas se eu não pôr salgados aqui, eles estão caindo. Tá muito difícil. Aí vou botar o salamildo aqui embaixo pra ele ficar tipo uma caminha aqui, ó. Ó, vários salamildos aqui, em homenagem a Jero, né, Jero? Sim. Ó, só homenagem. Vários salames aqui. Vai fazer uma caminha para a torta. Tantantã. Oh, bonito, hein? Bonito, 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 bonito. Eu queria fazer, amoros, como se a barca fosse tipo a barca dos Minions. E eles tivessem onde brincar, sabe? Aí eu tava pensando aqui que seria o escorregador deles. Mas e o resto? E eu quero aprontar alguma coisa com esse catupiry aqui. Catupiry. Eu quero fazer uma pitangada, quero aprontar alguma coisa com ele. O que que eu faço? Será que é bom? Não parece que é catupiry, gente, isso aqui de tomate seco. Ele tem gosto de um molho, sei lá, diferente. Você já provou? Não, né? Não. Quer provar? É diferente. Acho que a catupiry original vai gostar, tipo, só catupiry. Tá com gosto de iogurte. É, ele não tá com gosto de tomate seco. É. Ó, eu vou tentar pitangar ele aqui. Será que vai dar? Vamos ver. Da hora, cara. Isso aqui me lembra, sabe o quê? Bolo de coxinha. Não lembra, gente? Lembro. Que saudades. E, amoros, é muito engraçado que toda vez que a gente encontra alguém na rua, tipo, a gente encontra um namoro, eles olham pra gente e falam, quero bolo de coxinha. Né, Jero? Tô concentrada. Gente, ela tá muito concentrada, ela não fala nada. Será que vai cair? Isso. Não sei. É um guarda-sol dos Minions. Nossa, muito engraçado esse catupiry, tem um monte de tomate. Ah, esse aqui ficou pequeno. Não, tem que ficar tudo do mesmo tamanho. Tamanho? É. Ah, não, não consigo. Vou rechear mais pão de queijo. Ai, gente, acho que pitangar é com Jero só, não é comigo não. Eu não nasci pra fazer confeitagem. Ah, confeitagem. Que bonitinho, olha. Quanta maionese. Jero, olha que bonitinho, Jero. Vou até pôr no outro, pera.
Jerry, olha que bonitinho. Jerry. Ai, que bonitinho. Lindo. Bonitinho, né? Amei. Ó, agora eu quero espetar, acho que Doritos. Mara, pega aí o papel pra mim. Aí fiz caca. Eu quero espetar aqui. Obrigada. E agora eu quero fazer uma arte pro meu Doritos. Quero tentar espetar o Doritos. Eu vou limpar isso aqui, porque não era pra ter maionese. Não, Salamildo, não, cai, querido. É assim que você vai tratar seus sobrinhos? Então. Gente, o que aconteceu com esse Doritos aqui, que ele veio tudo quebrado? Olha aqui. Gente! Quem foi a produção? Nossa, é que mesmo, foi? Mano, tá quebrado ali. Tá, vou tentar catar aqui os que estão inteiros pra me fazer isso, olha. Tadã! Ah, gente, muito da hora, né? Muito da hora, muito da hora. Gente, mas tá tudo quebrado, Doritos. Oh, no! Tadã! Ah, não tá dando certo o que eu tô querendo fazer. O que que eu faço? Meu Deus do céu. Tipo, tá parecendo que é uma pétala de rosa, não tá aparecendo? Gente, isso aqui tá mais difícil do que eu imaginei. É verdade, mas tá da hora. Eu acho que isso aqui vai ficar muito gostoso. Difícil. Gente, eu tô louca pra comer isso aqui. Sério, tô louca, louca, louca. Louca, louca, louca. Ah, gente, já tá roncando minha barriga aqui de desejo de comer isso aqui. Deus, Mara, eu não sei mais o que fazer. Olha, eu não tenho opção. Tô enfiando onde tá encaixando. Ó, o que tá encaixando, tô enfiando. Porque eu não sei mais o que fazer, não. Gente, mas já tá acabando os ingredientes, já. Olha, aqui eu vou fazer uma piscina do Minions, ó. Uma piscina do Minions aqui. Vai bastante maionese. Aí, o que que vai acontecer? Claro, é o furo. Não é piscina, é o furou. O Minion não furou. Não caia, por favor. Caprichar mais aqui no Salamildo, vai ficar mais gostoso. Já não vai adorar? Eu vou mesmo, tá? Vou devorar o seu, vai seu negócio. Vai devorar aqui minha barquinha. Aqui eu vou colocar as calabresas. Aqui tem espacinho aqui. O que que eu faço com o pão de alho? É... Também não sei, Mara. Eu acho que de todos os desafios de montar, pra mim esse tá sendo mais assim... Eu tô tendo bloqueio aqui na minha cabeça. Tá muito difícil! Nossa, gente... Não, isso é muito bom. O que eu faço com meu pão de alho? Espeta aí no espeto. Tipo assim? Acho que não, não tem espaço aqui pra espetar. Ô, essa maionese mais feita do que sair, ó. Vou até dividir aqui com o outro coleguinha aqui. Acho que eu vou picar meu pão de alho. Nossa, esse meu pão de queijo recheado deve estar uma delícia. Deliciosamente delícia. E agora eu piquei todo o meu pão de alho. E o que que eu vou fazer com ele? Vamos comer. O que que eu faço com o pão de alho? O quê? Eu acho que eu vou largar ele aqui, tá da hora. Só vou colocar aqui pra ela grudar aqui, ó. Gente, sério, eu não tô sabendo o que fazer com o resto desse pão de alho. E que ele já tá tão bonito assim, a barca, que eu não queria colocar mais nada, sabe? Não tá bonito, gente? Tipo, ela não tem tanta coisa, mas eu achei que ela tá chique, tipo assim. Né, olha, tem um hambúrguer de espeto aqui. Olha a pontinha esturricada da calabresa. Tá parecendo um cogumelo isso aí. Ou não tá parecendo um cogumelo? Isso aqui também parece. Isso aí tá parecendo tipo um guarda-chuva da coxinha. Isso aqui tá parecendo um cogumelo. Tá engraçado, Jana. É, eu vou fazer uma flor maior aqui pra ficar mais da hora. Vou espetar mais Doritos aqui porque ela tá muito pequenininha. Vou começar a espetar mais. Mara, será que eu consigo espetar ele aqui? Ai, meu Deus, de menino. Eu não sei, hein? Ah, a batata não estava tão durinha pra segurar. Oh, deu certo! Não caia, menino. Não caia, pelo amor de Deus. Ele é o líder. Ele é o que comanda todo mundo. Ele é o capitão. É o capitão gancho. Amores, agora eu vou colocar esse outro meu personagem minion. Agora esse daqui vai estar no ponto que... Aí. Ai, será que vai cair, Mara? Ai! A batata aqui parece que tá sobrando batata. Não sei onde vai usar batata, então... Acho que eu não terminei. É boias pra quando eles forem se afogar, eles tacam boia. Ah, boa ideia. Ai, meu também. Eu não quero colocar o resto do Doritos, nem o resto do pão de alho, porque eu acho que tá tão bonito assim que eu acho que se eu colocar mais eu vou estragar ele, sabe? É. Será que eu consigo? Porque, tipo, ele tá muito bonitinho isso aqui, não tá? Que da hora. Será que cai? Ah, acho que vai cair, né? Eu sei também, tá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, o meu tá pronto, amor. Vou colocar mais um pão de queijo aqui pra ficar bonitinho. E terminei! Mas um que tem calabresa recheada? É porque acabou a calabresa. A calabresa tá embaixo do Minion e eu não posso acordar ele, porque agora ele já tá... Ah, entendi. Deu. Ah, tá. Então, gente, agora é a hora mais divertida, que vamos escolher um nome para a nossa barca. Amoros, essa minha barca está me lembrando uma coisa tipo pirata, né, Jerry? Lembra. Então, e tipo, como ela é salgada, vai se chamar Pirata Salgada. E o seu,
O meu, eu vou fingir que essa barca é um navio. O navio dos Minions. Então ele vai se chamar Navinion. Navinion, parece que é um navio espanhol. Mas é o navio dos Minions, Navinion. Adorei, adorei. Ah, mas deixa eu me explicar aqui, olha. Oh. Vocês têm que, assim, usa a imaginação. Faz de conta que esses Minions estão criando vida. Ah, aqui, tá. Ó. Aqui, começa aqui. Esse daqui é tipo um guarda-sol. E aqui é como se fosse um lugar de tomar um bronze. Daí tem uma senhora Minion tomando sol. Aí esse daqui é uma cama elástica. Esse Minion, ele é o filhinho da moça ali. Então, como ele pulou muito na cama elástica, agora ele tá dormindo. Ele deitou pra dormir na cama elástica. Esse daqui é tipo uma piscina de bolinhas, só que não é bem uma piscina, mas tem muitas bolas e tem um Minion aqui brincando. Ele deve ser o irmão daquele outro. Aí aqui tem um ofurô e ele tá soltando bolhas, sabe? Aquelas bolhas de massagem. Ah, hidromassagem. Ó. Por isso que, ó, a água, vocês podem ver que ela tá borbulhando, porque, ó, é hidromassagem. Ah, que delícia. Esse aqui tá fazendo aqui, esse daqui é a bandeira. É a bandeira do navio. Aquela E esse daqui, ele é o líder, tipo, ele que tá comandando o navio pra não acontecer nada de errado. Ele tá olhando pra... É melhor a gente comer logo, antes que esse aqui vai desmoronar. Não caia. Daí esse daqui é o capitãozinho. É. Daí esse daqui é só uma decoração do navio, pra ficar bonito assim, ó, que você olha como se fosse um rabo dele ali atrás. Ah, entendi. Agora eu não sei se eu consigo fazer essa mesma explicação da minha barca, amor. Eu só sei que, tipo assim, eu fiz um hambúrguer com espeto espetado. Essa aqui é a boia pra quem se afogar, mas na verdade não tem moradores, né, na minha barca. Mas assim, sério, vocês conseguiram? Você conseguiu, Maru, imaginar tudo isso tendo vida? Na minha cabeça ele tá criando vida, eles são coloridos, eles estão brincando. Tá bom, parei. Eu só quero falar uma coisa. Pode comer? Pode. Então, finalmente, vamos experimentar nossa barca. Navinho, eu vou lhe demorar. Antes, vou tirar foto pro Instagram. Ah, é verdade. Então, olha, depois que acabar esse vídeo, vocês vão lá no Instagram curtir a foto do meu Navinho. Pronto, amores. A foto para o nosso Instagram já está tirada. Então, não esquece de ir lá no nosso Instagram, viu? Sim, então agora curte a nossa foto. Isso, curtir. Pronto, agora vamos comer. Agora vamos começar com qual? Não, pera. Então, antes, a gente ir pra hora do beijinho. Beijinho da semana, beijinho da semana. Um super beijo para mim, Rafael e Jossi. Um super beijo, gente. Lembrando que para aparecer no beijinho da semana, é só você colocar a hashtag beijinho da semana aqui nos comentários do YouTube, tá bom, amor? Isso aí, amoros. Então, você pode comer? Pode. Olha, amoros, e a melhor coisa. O meu... Meu Minions, tipo, eles estão espetados nas coisas. Porém, não tem perigo de comer. Por quê? Porque ele não tá espetado no espeto. Ele tá espetado por uma batata. Que dá pra comer. Verdade? Deixa eu ver. Nossa, Mauro, por acaso você não sabe? Nossa, você fincou uma batata neles, coitados. Eu não sabia, eu não sabia. Ah, já que você arrancou ele? Ó, ele vai entrar aqui na banheirinha junto com um amiguinho. Ah, que delícia. Nossa, parece que tá gostoso mesmo. Era uma vez um menino. Era uma vez o espeto de um hambúrguer. Eu também vou passar aqui, ó. E vou experimentar. Nossa, muito bom. Aí eu pego um pedaço da cama elástica e como junto com o meu. Nossa, gente, que delícia. Aí, ó, ficou nublado. Não precisa mais de guarda-sol. Aí, o que você faz? Come um guarda-sol. E também aqui ninguém vai se afogar. Então você pega a boia e... Até porque não existe gente aí, né? Amor, vocês querem, ó. Não esquece de colocar nos comentários qual das barcas vocês querem com mais vontade de experimentar, né, Jara? Se for as duas, pode escolher as duas. Pode escolher. Bandeira! Então, se vocês gostaram do vídeo, clique no joinha pra gente. Se inscreva no canal se não é inscrito, tá bom, amor? Um super beijo para todo mundo. Até o próximo vídeo. Tchau! Cotinha. Deixa eu experimentar a sua barra. Nossa, marca essa coxinha deliciosa, Mara. Nossa, essa coxinha tá maravilhosa. Mamãe, você arrasou. Deixa eu experimentar a sua barra, deixa eu experimentar a minha. Tá. Melhor coxinha do mundo. Deixa eu experimentar a sua barra. O que eu mais queria era comer o seu pão de queijo. E o que eu mais queria era o seu Doritos. O seu bacon. O seu salame. Sua pizza. Eu não comerei.